A Rádio CBN Goiânia alcança um marco significativo ao celebrar 3 décadas de colaboração com a Central Brasileira de Notícias. Essa celebração não representa apenas a contagem de 30 anos, mas a toada de inúmeras vozes e histórias que passaram pelos seus microfones, moldando um prestígio inegável que ressoa na comunidade goiana. Cada locutor, cada repórter, cada entrevistado contribuíram para a sinfonia de informações que compõem a identidade da emissora, um verdadeiro patrimônio cultural da nossa região. Neste ano, o destaque é dado a 4 finalistas do Prêmio Sebrae, reconhecendo o talento local: Andressa Vasconcelos, Daniela Versiani, Laila Alves e Maísa Martins. Estas profissionais demonstraram excelência ao conquistarem a fase regional, agora seguindo para a competição nacional. A jornada de reconhecimento também se estende ao inigualável Luiz Antônio Suquita, um ícone que, com sua dedicação, transcendeu as barreiras do sistema de rádio, ganhando um lugar especial no coração dos ouvintes. As rádios merecem uma menção especial, pois foram palcos de inúmeras histórias que ajudaram a construir a identidade do povo goiano. A festa dos 30 anos é um momento para todos da equipe da CBN Goiânia se sentirem valorizados e abraçados. Cada profissional que dedicou seu tempo e talento tem um papel vital nessa narrativa, e todos merecem. A trajetória da CBN Goiânia é marcada pelo compromisso com a verdade e a qualidade. Ao longo dessas 3 décadas, profissionais como Luiz Geraldo, Aldene Lopes e José Bonfim se destacaram por suas análises incisivas e vozes que trazem clareza a tópicos complexos. Natalia Lima e Fabiana Pulcinelli trouxeram à tona investigações que tocaram questões de relevância pública. Enquanto Cileide Alves enriqueceu discussões, outros como José Roberto Silva e Evandro Gomes mantiveram os ouvintes antenados na emoção do esporte. Não podemos esquecer de Jackson Abrão, uma verdadeira lenda no cenário do jornalismo goiano. Com 60 anos de dedicação ao grupo Jaime Câmara, seu legado é uma bússola para aqueles que aspiram a fazer diferença no setor. Parabenizamos a Rádio CBN Goiânia por suas 3 décadas vibrantes e gratificantes, e que venham mais histórias ricas e vozes que ecoam pela nossa gente, produzindo informação de qualidade e trazendo conhecimento às pessoas.